Número 1, aponte sua arma sempre para um local seguro. Tenha controle de cano. Número 2, trate sua arma sempre como tivesse alimentada. Memória cognitiva, tá? Não importa se você sabe que ela está desmuniciada, se ela está aberta. Isso é o teu corpo que vai gerir essa memória. Trate ela sempre como carregada. Quando for treinar, trate seu alvo sempre em um lugar seguro, sabe? Saiba o para-bala que tem atrás, saiba para onde vai efetuar esses disparos. Preste atenção nisso. Número 4. Durante seu treino, use sempre EPI, óculos e abafador, para evitar estilhaços e para evitar o dano ao seu ouvido. Na rua é outra história, mas no treinamento, use sempre seu EPI. Número 5. Em casa, guarde sua arma sempre num local seguro. Pondere entre o fácil acesso para pegá-la em caso de uma invasão e a segurança de sua família, ok? Esconda ou guarde num cofre. E por último, tenha sempre o controle do seu dedo. A trava mais importante de uma arma é o dedo do operador. O dedo só vai para o gatilho na hora de efetuar o disparo. Pode parecer loucura, mas você se acostuma, mesmo operando na rua, mesmo abordando alguém em um veículo, você se acostuma, o dedo vai pro gatilho só na hora de efetuar um disparo. Bom, galera, curte aí, deixa o seu like, tá? Voltamos aqui para mais dicas, para mais dia a dia. Tamo junto.